Thank you.
boa noite. Gostaria de agradecer primeiro a presença de todos. É muito importante para nossa música, né? Essa conexão com o público. Gravamos esse trabalho durante a pandemia e tocamos ainda em poucos lugares. E gostaria de dizer que é uma grande honra tocar aqui no Rio de Janeiro, que é a cidade que eu resido atualmente, e principalmente por trazer aqui esse time completo de músicos que gravaram comigo, né, todos da Bahia. E a primeira música que eu toquei foi... já não lembro. Prece. E a segunda foi Cobra Coral. Gostaria de aproveitar para apresentar logo essa moçada. Aqui na percussão, Luizinho do Jeje. Do lado dele, Reinaldo Boaventura. Leidson Galta, contrabaixo. Gostaria de dizer que essas pessoas, elas nasceram e foram criadas num ambiente muito parecido, né? Todos nós fomos criados em meio a bairros periféricos de Salvador. E nossa música também foi desenvolvida aprendendo nesses lugares, né? Com as trocas coletivas e com tudo que aquilo traz de bagagem emocional e espiritual. E para mim é uma grande honra ter essas pessoas aqui comigo. Vou tocar agora a Lorimbau, que é uma composição que eu fiz em homenagem ao grande tocador de birimbau, compositor incrível, Lorimbau. Thank you.
Muito obrigado. Essa foi Bacia do Cobre, a música que dá título ao meu disco. Foi lançado em 2021 pela gravadora Rocinante. Olha os caras aí. E por ser a música que homenageia o lugar onde eu nasci, surge essa necessidade de falar, né, sobre o que é que nos influencia, né, o que é que vai para a nossa música e o que a gente respira e a atmosfera da nossa cidade, né, a música que vem dos tambores, do jeito de falar do povo. E eu acredito que tudo isso se mistura com nossa bagagem durante nossa vida. E o fato de ter aqui no nosso grupo dois grandes percussionistas da Bahia, cada um com uma linhagem diferente de aprendizado, né? Luizinho, que vem do som ancestral, e Rei, que veio de outra musicalidade mais aberta, e também de ter o Leidson também, que comunica com o jazz e com música improvisada em geral. É tudo que eu tentei nesse trabalho trazer, né, de mistura, assim, foi algo que a gente teve a grande oportunidade, né, de participar de um movimento que questionou muito sobre de onde vem essa música, né, que a gente faz. Por que não olhar para os nossos mestres, né? Por que não trazer o tambor para a música de piano? Ou vice-versa. E eu toquei muitos anos no Quinteto de Letieres Leite, não é? Foi uma pessoa muito importante para esse tipo de provocação, não é? De trazer os nossos mestres, né, para nosso som contemporâneo, né? Trazer Luizinho do Jeje, trazer Reinaldo Boaventura, né, e assimilar essa música e misturar com nossa música. E na Bahia também tive a oportunidade de participar de um disco de um compositor incrível, que quando fui chamado para gravar, nunca tinha ouvido falar dele. Um grande poeta, grande músico, tem um estilo de violão muito original, uma das grandes vozes do Brasil. E generosamente ele aceitou participar do nosso show e não conseguimos divulgar a tempo por várias razões. Mas nesse momento eu quero dizer que é com muita honra que eu convido ao palco Tiganá Santana. Necessidade também de falar, né, sobre um outro grande baiano ilustre, Dorival Caymmi, que nós vamos homenagear agora com uma canção. Fazes favor a nenhum em gostar de alguém, nem eu. Quem inventou? Não fui eu.
não fui eu, nem ninguém. O amor acontece na vida. Estavas desprevenida e por acaso eu também. E como acaso é importante, querida, de nossas vidas a vida fez um brinquedo também. Não fazes favor nenhum em gostar de alguém. Obrigado. Queria dizer que é uma enorme alegria estar aqui. Muito boa noite. Marcelo Gauter, esse grande, grande músico. E, enfim, todos que aqui estão. Leidson, parceiro de tantos anos. Reinaldo Boaventura, Luizinho do Gege. Uma alegria. Fico muito feliz com esse convite. Rompendo mais uma dessas fronteiras bobas que existem entre música instrumental, música cantada, né? Em que medida instrumento não é voz, em que medida voz também não é instrumento, né? Obrigado. Thank you.
Yamushima Talamumbu é. Indululu Yamushima Talamumbu é. Indululu Yamushima Talamumbu é. Indululu Yamushima Talamumbu é. Povo Gunuka, Zambela Bala.
Pesada. Acabou, pilantou, macunaba.
Obrigado, boa noite, prazer estar aqui. Até. Grande músico inspirador para todos nós aqui. É muito incrível ter a participação dele. Muito obrigado, Tiganá. Thank you.
Thank you.
Muito obrigado. Essa foi Galinha Pulando, também está no meu disco. E mais uma vez gostaria de apresentar aqui esse grupo maravilhoso. Luizinho do Gege na percussão. Muito raro esse rapaz participar dos nossos shows, é um rapaz muito requisitado e tem um trabalho maravilhoso com a Gui Davi do Gege, uma das coisas mais originais lançadas por aí, procurem saber. Meu outro companheiro aqui de estrada e meu grande irmão também, direto da Caixa d'Água, Reinaldo Boaventura. Leidson Galta é o cara que comunica com os graves, que sabe tocar com toda essa parafernália de graves, sem bolar. E toca onde ele quiser e toca no groove. Leidson Galta. Grande mestre, grande percussionista, grande baixista, arranjador. Fez um trabalho incrível agora com Virginia Rodrigues, fez arranjos. Uma honra também tê-lo aqui. Não é porque é meu irmão, não. E gostaria de agradecer aqui a toda essa turma que participou com a gente. Começar pelo nosso técnico de PA, Braulio Passos. Rasta! Muito obrigado, Rasta. Dioclau, operador de monitor. Muito obrigado. Felipe Duriez, hold. Nosso grande amigo Pedro Paulo, assistente de sonorização. Na iluminação aqui também um luxo tê-la conosco. Grande figura, Ana Luzia de Simone. Muito obrigado. E Juca Barracho. Agradecer também a produção de Luanda Morena, produção executiva. A Raquel Cardoso, que está aí na produção da Loja da Rocinante. E aqui, a equipe do BNDES, representada por Paulo Mauad. Agradecer também a Diversão e Arte, a figura de Geraldinho Magalhães. E a Lei Ramalho também, a figura muito importante para a gente estar aqui. É isso. Chegou a hora de ir, infelizmente. Maravilhoso tocar nesse teatro, assim, muito, muito, também, obrigado pela dica, mas assim, nos enche de alegria tocar num teatro com um som tão bom, com uma sala tão boa, e é muito raro se reunir com esse grupo, eu gostaria de agradecer essa oportunidade é o BNDES, não é? Que mantém aí as cestas instrumentais, projeto maravilhoso. E gostaria de finalizar com outra música do nosso grande mestre, Dorival Caymmi, que se chama Temporal, que não é Noite de Temporal, é Temporal mesmo, está na Suíte dos Pescadores. E eu fiz esse arranjo também para o meu disco. Muito obrigado, um prazer enorme ter a presença de vocês aqui.